Olá, meus amores, como vocês estão? Preparados para o estudo de mais um gênero bem esperado, né, por vocês, inclusive. Então a gente vai hoje falar um pouquinho sobre lendas, entender o que é lenda, qual é a função da lenda, desse gênero tão trabalhado e tão falado por nós, né? Vamos lá entender o que é lenda? Então, vamos contextualizar, mas de modo geral, o que seria a lenda para vocês? Antes de nós contextualizarmos ali no conceito. Lenda, gente, é um gênero textual que traz elementos da fantasia, é um gênero que vem passado, né, por gerações através da oralidade. E aí, por fim, algumas pessoas resolveram colocar na escrita, né? Vale ressaltar que o gênero traz elementos aí fantasiosos. Então, por vezes, são histórias que são ouvidas ao longo do tempo e que são acrescentados ali elementos, né, sobrenaturais, elementos míticos, né, enfim. Então vamos entender o conceito de lenda. Ó, lenda na história. Lenda é uma palavra que vem do latim e significa o que deve ser lido. Então foi o que eu havia falado no início. Lenda era uma história. Eram histórias orais e que aí houve a necessidade de passar isso, transcrever isso para o papel, certo? Antigamente, o termo era relacionado a histórias de santos. Porém, foram adquirindo características específicas até se tornar o que são hoje. Vale lembrar que cada região, cada lugar tem uma lenda específica, né? Tanto lenda folclórica quanto lenda urbana, que a gente vai entender qual é a diferença. Assim, as lendas narram sobre a cultura e a tradição popular. Então, lenda nada mais é do que uma narrativa que vai trazer aí, vai remeter aí uma história, as histórias populares do local, né? Então, como foi falado, sendo as lendas uma cultura local, né, uma representação da cultura local, é claro que cada região do nosso país, principalmente do nosso país, vai apresentar aí alguns tipos de lendas, lendas bem específicas ou lendas, né, que acabaram ganhando o âmbito nacional, mas existem lendas mesmo que são realmente das regiões específicas. Então, só para contextualizar com vocês, com isso, cada região do Brasil possui lendas diferentes que contam sobre as histórias e aspectos singulares da sabedoria popular. Então, cada local, cada região, cada cidade, inclusive, vai apresentar aí uma lenda. Algumas lendas, falando de lenda urbana, por exemplo, estou até antecipando, mas algumas lendas podem até parecer umas com as outras, porém, ali vai haver uma mudança para se adequar àquela região. Jacobina, nós temos algumas lendas urbanas, né? A gente vai falar isso durante a aula online, certo? Portanto, são relatos que incluem fatos históricos mesclados com fantasia. Então, o que acontece? A população, ao longo do tempo, foi acrescentando ali aos fatos históricos a fantasia, o sobrenatural, né? Aquilo que é fantasioso. Então, não há verdade totalmente, obviamente, nessa perspectiva da lenda. Além disso, explicam situações que normalmente não podem ser explicadas cientificamente. Aí nós temos esse conceito, vale até ressaltar, que é um conceito para mito, tá? Que mito e lenda são gêneros bem parecidos, mas a gente vai trabalhar isso em um outro momento, ok? Ó, dessa forma, são narrativas que viajam com o tempo e adquirem cada vez mais detalhes de uma geração. Então, é óbvio, né? Se a história está passando de geração em geração, por gerações, na verdade, então é óbvio que essa lenda, que essa história vai adquirir ali características próprias daquela geração. Próprias daquela geração, né? Inclui medos, dúvidas, questões incompreendidas, regadas por muita imaginação. São, além disso, classificadas como lendas folclóricas e lendas urbanas. Eu tenho certeza que as lendas urbanas, vocês, obviamente, já ouviram falar, sabem de muitas lendas urbanas, mas a gente vai entender um pouquinho essa diferença, tá? Da lenda folclórica para a lenda urbana. Então, as lendas folclóricas. O que acontece nas lendas? O que é que são as lendas folclóricas? Né? As lendas folclóricas são histórias que assumem características específicas de acordo com a cultura e tradição de cada povo. Tá? Então, são histórias que adquirem características de acordo com a cultura daquele povo, daquele lugar, daquela região. Assim, do norte ao sul do país é possível encontrarmos uma variedade de lendas caracterizadas pela peculiaridade regional. Então, só resumindo esse tópico aí, as lendas apresentam características próprias da região.
de onde ela surgiu, certo? Na região norte, por exemplo, são comuns lendas como a do Boitatá, da Caipora, do Curupira, que são as lendas que ganharam o âmbito nacional, né? Nós todos conhecemos essas lendas. Nós já estudamos em algum momento da nossa vida estudantil essas lendas no dia do folclore, né? Da Iara, do lobisomem, do Pirarucu e a famosa lenda do Saci-Pererê. Então, todas são lendas aí, ó. Todos são elementos lendários, vamos dizer assim, que surgiram na região norte, porém ganharam um âmbito nacional, né? Além disso, na região sul, por exemplo, você vai ouvir histórias sobre o Negrinho do Pastoreio, da Gralha Azul, do João de Barro e da Procissão das Almas. Então, aí são alguns exemplos de algumas lendas que acabaram ganhando aí conhecimento nacional. Então, olha esse exemplo, essa imagem maravilhosa, a Cuca. A Cuca aí é uma lenda também, né? Todo mundo conhece a Cuca. A Cuca não surgiu no sítio do Pica-Pau Amarelo. Ela, na verdade, já era um elemento folclórico. E aí Monteiro Lobato, obviamente, aproveitou para trabalhar. Lendas urbanas. O que é que são as lendas urbanas? As lendas urbanas, um pouco diferente das lendas folclóricas, trazem aí um pouco de medo, né? São histórias que acontecem na cidade. Geralmente, na maioria das vezes, são histórias que acontecem no, na, nos centros urbanos, né? Mas vamos contextualizar aqui para vocês. As lendas urbanas, assim como as folclóricas, são relatos fantasiosos transmitidos de geração a geração. Quer ver um exemplo? A mulher de branco. Todo mundo já ouviu falar da mulher de branco, ou da noiva do tombador, por exemplo. Existe essa lenda urbana aqui em Jacobina, a noiva do tombador, que pede carona. Então, assim, é tudo. É, o que acontece são lendas parecidas, que a mulher de branco também pede carona, e se o motorista não parar para dar carona a essa mulher, ele vira o carro. Então, assim, são lendas bem cabulosas. Tem a mulher do banheiro. Então, assim, são lendas urbanas que todo mundo já ouviu falar em algum momento da vida. Porém, as lendas urbanas são histórias modernas com teor de terror. Então, a diferença da lenda urbana para a lenda folclórica é essa. É esse medo, esse suspense que essas histórias trazem, né? Além disso, explicam acontecimentos sobrenaturais. Ó, a mulher do banheiro, ou a mulher de branco, ou a noiva do tombador. A sereia da Igreja da Conceição. Vocês já ouviram falar que existe essa lenda da sereia da Igreja da Conceição? Pois é, na aula eu vou contar para vocês. E misteriosos, geralmente, que ocorrem nas cidades. Então, assim, as lendas urbanas vão acontecer na cidade. É diferente das lendas folclóricas, que é algo mais amplo, certo? Então, assim, deu para perceber essa diferença? É um gênero bem legal de se trabalhar, porque mexe muito com a fantasia. Mexe muito, né, com o nosso imaginário, com a nossa imaginação. Então, é bem legal. As lendas são uma forma de transmitir a cultura e a tradição de povos, né, dos povos. Com isso, algumas delas são conhecidas por todas as regiões, foi que a gente veio falando desde o início da aula, né? Algumas lendas que surgiram em regiões específicas acabaram sendo conhecidas, se tornando conhecidas nacionalmente. E despertam mistério e medo nas pessoas. Então, assim, a do lobisomem, né? A lenda do lobisomem, a lenda do Saci, alguns taxam o Saci como um ser realmente maldoso, outros taxam o Saci como ser apenas brincalhão. Então, isso vai depender muito da sua imaginação, né? Por fim, a gente vai conferir aqui agora algumas lendas das regiões do nosso país mesmo. Eu, obviamente, não vou falar de todas, a gente só vai aqui elencar algumas, ok? Aí nós temos aí na região norte, por exemplo, que vocês conhecem, né? Nós todos conhecemos. Temos aí bicho-papão, boitatá, boto, caipora. Então são lendas que nós conhecemos. Lobisomem, Iara, Alua, a lenda da mandioca. Vocês lembram da lenda da mandioca? Como ela surgiu? Conto para vocês também durante a aula. Temos a região nordeste. O bicho-homem, cabeça de cuia, cuca, o negro d'água, o vaqueiro misterioso. Então, assim, são algumas lendas que as pessoas vão contando de geração em geração, principalmente os nossos avós. Os nossos avós costumavam contar demais essas lendas pra gente, né? Essas histórias que eles viviam. Viviam, né? Aí na região sul, Negrinho do Pastoreio, Pé de Garrafa, Procissão das Almas. Região sudeste, Porca dos Sete Leitões. Então, assim, aí são algumas lendas de algumas regiões e vale a pena a gente dar uma pesquisada, conhecer, né? No mais é isso, eu espero que tenham gostado. Se preparem, porque a gente vai fazer essa contação de lendas durante a aula, tá bom? Um beijo no coração de vocês e até a próxima aula.